mais um R Lagos Cast no ar, isso mesmo, chegando com tudo. Cláudio Ribeiro, é, chegamos junto hoje, né, Luiz? É isso aí, gente. Começando aqui, antes da gente começar nossa entrevista, vamos falar dos nossos parceiros aqui. Vamos falar da Estácio de Sá, Universidade Estácio de Sá. Tá lá a Juliette fazendo uma propaganda, vencedora do BBB, tá? E Estácio de Sá, né, como a gente sabe, você que vai começar o ano, comece o ano fazendo uma graduação, é importante, tem desconto lá de tudo quanto é nível de desconto. Vai ter agora o nosso vestibular solidário, tá, que a Estácio está fazendo. Então, Estácio de Sá, gente, é a melhor universidade garantida aí pelo ENAD, aí por todos, né, a gente aí garante aí o ensino de qualidade na Estácio de Sá, tá? Bom, gente, também, você que tá aí dando volta aí hoje, o pessoal vai dar volta onde? Sabe onde para alugar o carro? Lá em Búzios, Armação dos Búzios. É? Tem que falar Armação dos Búzios. É. Se você falar só Búzios, o pessoal não gosta. Tem que ser Armação dos Búzios. Armação dos Búzios, tá? Você tem que ir lá, né? Conhecer no... a loja lá. Exato. Né? Porto Rente a Cá. Chega lá no Porto Rente a Cá, entendeu? Aluga lá seu carro, dá uma volta em Búzios, vai lá na Rua das Pedras, né? leva a namorada lá. Eles têm aqueles bugles também? Não tem bug. Pra andar, tem que ser lá que a galera gosta, né? Você, o estilo. Sim, mas você tem que andar com um carro maneiro lá na Ponta Rede AK pra você tirar onda com a mulher, pô. Tem que impressionar. Não, mas de bug também você tira também. Em Búzios você tira onda de... Tira, Búzios é maravilhoso. Com qualquer coisa você tira onda em Búzios, pô. www.portoredeak.com.br, vai lá, aluga teu carro, chega junto. E também você pode também fazer seu show aí, né? O seu evento na VIP Show, isso mesmo, VIP Show aí, locações, na VIP Show locações, você encontra todas as soluções. Liga, é só ligar pro 22 996006462, 996006462, vai lá e faz, né, o seu grande evento, como a gente vai fazer aqui na R-Lagos também, tá? Júnior do Gás, amigo do Glauber Ribeiro. Atendendo em toda a região dos Lagos. Toda região, agora tá em toda a região dos Lagos. Toda a região dos Lagos. Caramba, grande Júnior do Gás. Júnior, liga pra lá, gente, ó, 22-2629-3100. 22-2629-3100. E aí você se encontra com o Júnior do Gás, pede seu gás, porque agora tem final de ano, tem que assar aquele peru, tem que assar o Chester. Chester, semana que importante. Vem, Natal chegando. Júnior, né, do Gás. É. Bom, gente, hoje nosso R Lagos Cast recebe ele, né, prefeito. Luiz, e além de estar recebendo o prefeito que a gente vai receber hoje, tá em encerrando praticamente o último episódio da temporada do R Lagos Cast. Que janeiro, exato, a gente promete. Exatamente. É um muita polêmica. Gente, a gente está aqui hoje com o prefeito de uma cidade maravilhosa, uma cidade que a mídia ama. A mídia ama essa cidade, que é a Armação dos Búzios. A mídia é apaixonada. O que tem de propaganda espontânea de Búzios. O Multishow, então, o Multishow da Rede Globo adora Búzios, né? Vira e mexe, tá filmando os atores, lá, os artistas. Os atores da Globo não saem de lá, tem casas. O Marcos Paulo, o diretor falecido Marcos Paulo, queria ser prefeito de Búzios, era o sonho dele. Então, chamar Búzios no novo Projac. Sabia? Exatamente. Estou aqui com ele, gente, prefeito de Búzios, Alexandre Martins. Muito boa tarde, muito obrigado pela sua presença, Alexandre. Aqui, prefeito. Boa tarde, Glauber. Boa tarde, Luiz. É um prazer estar aqui no corre-corre de final de ano, né? Mas isso aí. Agradeço o carinho de vocês por convidar. Estou à disposição. Falar da nossa cidade, Armação dos Búzios, é sempre um prazer. Vejo aqui na fala de vocês o carinho que tem com a nossa cidade. Sim. O Robert estava falando que sempre que pode estar lá presente, visitando algumas lojas lá. E é um prazer estar aqui com vocês. Bom, eu vou começar aqui, Glauber, antes de passar para você. Começa aí. É porque você é apaixonado por Búzios, já falou. Não, eu quero começar, deixa eu sozinho. Queria até me tirar da entrevista. Calma, Glauber. Eu vou começar, vou passar para você. Somente quero começar, prefeito, primeiro, como o senhor pegou a prefeitura de Búzios? Né? Como foi? Como é que estava o caixa da prefeitura de Búzios quando o senhor chegou para governar a cidade? É o único e maior problema que nós tivemos, estamos resolvendo ao longo do ano, foi uma dívida alta que a gente teve de FUNPREV, né, de Fundo Previdenciário, tanto do município quanto do INSS. De dívida foram 25 milhões, a gente tinha em 3 parcelamentos, a gente está ajustando isso ainda. E do INSS são 12 milhões. Meu Deus. A gente tentou até judicializar, porque era uma dívida que até então era 600 mil, como o governo passado não respondeu, deixou a revelia, foi para 12 milhões. A gente, infelizmente, a gente pegou essa dívida. No geral, eu não sou muito de ficar olhando isso pelo retrovisor, não, claro, sabe? Eu sou de tocar para frente, de resolver. Eu entendo que a população, ela quer resultado. Uhum. Então, esse negócio de ficar falando do para trás, para lá, como tal, como foi, aí
muita gente acha que falar mal do outro melhora a nossa imagem. Eu não sou muito dessa, não. Vocês acompanharam um pouquinho na campanha, eu sempre falei de proposta. Sim, né? Verdade. E eu acho que é isso que a cidade precisa. Você citando aqui, Búzios, ela mesma, ela, vamos dizer assim, que ela se vende no bom sentido, né? Uhum. Ela mesma é o melhor marketing, né? Então, a cidade precisava, não precisava só de gestão, tá? O principal, e eu reparei isso com alguns empresários, algumas pessoas conversando, a cidade precisava de credibilidade. E parece que voltou a ter credibilidade, estabilidade. O empresário entendeu que, numa gestão segura, o potencial de crescimento é muito grande. Tanto que nós vamos ter 100% de taxa de ocupação no Réveillon. Caramba. Liga para qualquer lugar, tenta marcar, você não consegue. Por quê? Porque está tudo lotado. Búzios vai lotar. Então, não é difícil fazer gestão numa cidade onde o principal é ter credibilidade. Isso eu acho que a gente conseguiu trazer nesse primeiro momento, sabe? Eu senti que as pessoas estavam mais confiantes. Alguns posicionamentos, né, que a gente pegou quando você fala da transição. Em dezembro, não sei se vocês lembram, nós pegamos um lockdown judicial. Sim. Sim. Porque não estavam cumprindo o TAC de quantidade de leitos no hospital. Foi a primeira coisa que eu fiz, né? Foi criar uma nova tenda, que é um hospital de campanha, economizando 10 mil e colocando 19 leitos, ar-condicionado, gerador, respirador. Então, nós fomos ali para 32 leitos monitorados. Então, a gente resolveu o problema do TAC e deu estabilidade para o empresário ter certeza de que a cidade não ia fechar novamente. Então, isso para a gente foi muito importante nessa transição. Agora, prefeito, você falou um ponto aí que Búzios já está praticamente tudo super lotado, hotéis, tudo, e vai haver Réveillon, né? O senhor já tinha anunciado isso. Várias cidades da região dos lagos, como São Pedro, Cabo Frio, Iguaba, entre outras, tinham anunciado Réveillon e depois cancelaram devido a essa influência nova, essas outras pandemias que começou a surgir. E Búzios está sendo praticamente a única cidade da região dos lagos que vai ter Réveillon. O senhor não tem um pouco de medo de uma superlotação? Porque, tipo assim, Cabo Frio não vai ter nada, então a turma de Cabo Frio vai para Búzios. São Pedro não vai ter nada, a turma de São Pedro, além dos turistas que a cidade vai receber, os moradores de outras cidades. Como é que Búzios vai se preparar para isso? Na verdade, hoje a gente não tem na cidade mais Covid. Hoje é minha tenda, bem dizer, de gripe. Uhum. Né? E tem, mas até essa gripe, ela tem colocado muita gente mal, mas com 2, 3 dias, 4 dias, está recuperando. Réveillon, quando o pessoal vai suspender o Réveillon, eu falei, não tem como segurar do dia 31 para o dia 1º. Por que, que eu digo isso? Porque na transição de 31 do ano passado para esse, teve fogos à vontade e a prefeitura não fez. O particular fez. Uhum. Ninguém tem como evitar que as pessoas Não comemore. Ou deixe de ir à praia de Jeribá, de Manguinhos, de onde for. Vai lotar, não tem jeito. E eu não vou fechar a praia como sempre coloquei. Então, eu acho que é melhor a gente organizar. O plano verão está em andamento, guarda municipal, postura. Tendo as medidas, organizando das medidas. Exatamente, estou aumentando o quantitativo de atendimento no hospital, de funcionários, fizemos entrada da cidade, haverá um controle, alguma coisa? Se for necessário a gente fazer de novo aquela barreira, a gente vai fazer. Não estou vendo, inicialmente, essa necessidade. Mas se tiver, e lá atrás você deve lembrar que a gente só autorizou quem era morador, quem Sim. tinha hospedagem ou quem trabalhava. Sim, conseguimos lembra. Fazer um controle. E foi o que eu deixei até bem claro com a promotoria. Búzios e Arraial foi uma das cidades que mais teve controle. Búzios e porque é uma entrada e uma mesma saída. A barreira ajudou bastante. Ou pelo menos dificultou que as pessoas que não tivessem interesse de ir à cidade fossem. E isso colaborou muito. Lembrando que Búzios foi a cidade do estado que mais conseguiu recuperar doentes do Covid. Verdade. Foi a que teve Sim. a menor índice de morte. Até porque a gente não tinha um CTI legalizado, mas a gente tinha toda a aparelhagem de CTI necessária, inclusive colocando a hemodiálise. Porque como ataca muito os rins, a paralisação dos rins, eu tinha que transferir esse paciente. Depois que eu coloquei hemodiálise pelo município, eu parei até de transferir até esse paciente que precisava. Entendeu? Mas nós estamos ligados, estamos conectados, nós vamos ter fogos, não vamos ter shows no município. Mas é uma coisa muito natural. Você foi no Festival Gastronômico, a cidade Sim, estava cheia. Tava. A cidade vem em estado cheio nos finais de semana.
Direto. Você pode ir em Búzios, tipo assim, 10 horas da noite, que não é só loja de comida que tá. É loja, tipo assim, de que serve, ó. É restaurante aberto, não. Lojas normais estão abertas também. Verdade. Tendo tudo aberto. A rotatividade do turismo tem sido o ano todo. Uma coisa, Glauber, que eu sempre falei, eu acredito muito no evento para acabar com a sazonalidade, ou melhor, nos eventos. Então, acredito que se a gente tivesse dois eventos por mês, Búzios ia ter aquela rotatividade de não ter uma cidade vazia, comercialmente falando. Então, por exemplo, eu fiz esse ano com toda a dificuldade, com toda a pandemia, sempre nesse clima aí, será que não vai acontecer isso, aquilo? Nós fizemos o gastronômico, nós fizemos o encontro cultural, nós fizemos o encontro de carros antigos. Sim. Foi teve excelente. Muito evento. Muitos eventos esportivos, a estadual agora, o nosso atleta Theo Frezia ganhou em primeiro lugar, outros atletas do município ganharam terceiro, quarto em outras categorias. Então, a cidade precisa de eventos. Entende? Nós conseguimos, nesse primeiro ano, fazer as escolinhas de futebol da cidade, o nosso time disputou a terceira divisão. Então, a gente conseguiu fazer muitas atividades que fizessem com que a cidade se movimentasse, esquecesse um pouquinho o Covid, que era um terror. O que mais cresceu nessa pandemia foi a depressão, o pessoal se isolando. É engraçado que nós fizemos a cantata, não sei se vocês foram, cantata de Natal, nós montamos o coral em agosto. São 100 vozes, né? 100 pessoas. E aí conseguimos montar uma apresentação que o maestro já tinha, aí trouxemos o back vocal de Cuiabá, gaita de fole de um projeto social de São Gonçalo, e montamos uma orquestra fantástica. Lindo, e o testemunho das pessoas do coral foi o seguinte: eu estava com depressão em casa, eu precisava dessa atividade, e o coral tem que manter. Sim. Então a gente está querendo dar essa rotatividade e ter o que fazer, porque as pessoas não aguentavam mais ficar dentro de casa. Agora, o prefeito falou um negócio de que a Covid causa um pouco de depressão, mas eu acho que o Bitcoin causou mais. O Bitcoin, eu acho que causou mais depressão que a Covid. Só Jesus, né? Agora, só para poder finalizar minha pergunta, claro, para passar para Luiz. Prefeito, uma polêmica que envolve um pouco Cabo Frio e Búzios, que é a questão de Maria Joaquina. Fala um pouco pra gente dessa questão, que todo mundo fala. Ah, às vezes mesmo, quando a gente faz matéria, a gente coloca Maria Joaquina, Búzios. Ah, não, Maria Joaquina é Cabo Frio. E fica aquela briga, um empurro. É Cabo Frio, é Búzios, é Búzios, detalhe, Cabo Frio. O povo de Maria Joaquina quer ficar em Búzios, tá? Exatamente, não quer ficar em Cabo Frio. Fala um pouco pra gente dessa polêmica. A prefeitura já tentou pegar essa parte da prefeitura de Cabo Frio, a prefeitura no sede, como que está esse andamento? No início eu até conversei com o Zé, mas a gente tinha que fazer de forma legal. Eu entendo e quero muito Maria Joaquina. Eu acho que a divisa, pela lei, ou por lei, deveria ser no Rio Una, que é um marco natural, que para mim facilitaria até no fechamento, no bloqueio, na fiscalização, mas infelizmente está Cabo Frio. Só que eu atendo na saúde, a gente atende na escola, foi um problema, Glauber, porque quando nós colocamos os ônibus circulando para buscar os alunos, a quantidade de aluno que vem de Maria Joaquina é enorme. E Búzios que dá assistência, não Cabo Frio. Porque ele está distante de Cabo Frio, essa que é a verdade. Na verdade, se emancipasse Tamoios, seria Tamoios. Então, as pessoas reclamando, e eu coloquei ônibus mesmo, sou de atender, só que, por legislação, eu não posso gastar ou investir dinheiro ali. Como, por exemplo, calçar uma rua que não é nossa. Então, isso eu responderia, ou botar ali uma OBS, alguma coisa do tipo. Então, Maria Joaquina, se você olhar, é um bairro muito organizado, as ruas são largas, é projetado, não foi feito a qualquer modo, entendeu? Tinha um loteamento de fato. E para Búzios isso é muito ruim. Por exemplo, o aluno que eu atendo de Cabo Frio eu ainda recebo, porque vem do Fundeb. Mas na saúde não. Na saúde quem recebe para atender é Cabo Frio. Você imagina que um morador de Maria Joaquina, eu não sei se mudou, mas até pouco tempo faz exame em Santo Antônio. Exame laboratorial, não tem cabimento. Entende? Então é muito ruim. Ali em Maria Joaquina nós temos aproximadamente metade da nossa cidade, que é 20 mil habitantes. Entende? Então é ruim para o morador, porque eu até brinco dizendo assim, isso é uma faixa de Gaza, né? Ninguém. Os comerciantes ali, os comerciantes, eles, no caso, eles preferiam então ficar em Búzios. Toda do que... a população radicalmente preferia em Búzios, até pela posição geográfica.
Você, para sair dali, tem que passar por Búzios. Você passa assim. Na rasa, você tem que passar na rasa, você entra ali para dentro, e ali dentro tem muito lugar. Eu sei porque eu já trabalhei, antes de ser jornalista, eu já trabalhei como entregador, essas coisas, então eu entregava muita mercadoria em Búzios. Uhum. Então tem muita ali para dentro da Maria Joaquina, ali tem muita estrada ainda, que não é calçada, uhum. É Rua dos Amores, tem muita coisa ali dentro. Entendeu? E o ruim é que quando não tem a presença do poder público, que no caso seria Cabo Frio, cresce desordenado. Então é muito ruim para a população local, entendeu? E eu não tenho dúvida. A gente achou uma forma legal, e eu acho que a única forma legal é um novo plebiscito. E se fosse um plebiscito só de Maria Joaquina, não tenho dúvida que conseguiria. Acho que o grande problema, para ser bem honesto, Luiz Glauber, é o recurso que vai de Maria Joaquina na questão do royalty por conta da praia. Porque, tipo assim, igual, a prefeitura de Búzios tem vontade de pegar Maria Joaquina, transformar, dar manutenção, mas a prefeitura de Cabo Frio praticamente deixa de lado. Tipo assim, a gente não vê obras acontecendo lá por parte da prefeitura. Não há nenhum tipo de recurso que o senhor possa recorrer, tipo assim, Brasília, só deputado, se for Estado, alguém para... Por exemplo, o Estado vai fazer uma intervenção. Eu fui buscar no Estado semana passada e já consegui. A entrada ali de Campos Novos até a entrada da cidade de Búzios, então até o Cruzeiro foi onde eu consegui, que asfaltasse aquela via, que na verdade é a nossa entrada da cidade de Búzios. Uhum. Então o Estado disse que vai calçar. Já está licitando. É um ganho, porque é um trecho de Cabo Frio. Então, eu posso pedir ao Estado para que calce em Cabo Frio algumas ruas, porque é o Estado, não é Búzios. Uhum. Agora, uma coisa que eu tinha falado com o Bonifácio, e aí acho que vocês também, seria muito interessante, quando puder levantar essa bandeira, eu digo o seguinte: por que não investe o recurso de Maria Joaquina em Maria Joaquina? Precisa trazer de Cabo Frio ou de tamanhos, não. Porque lá já tem recursos próprios. Exato, o que arrecada de IPTU, o que arrecada de royalty, daquele trecho, por que não fica investido ali? Vai ser mais de 10 milhões por ano, só para vocês terem uma noção. Caramba. Então, se os 10 milhões ficassem ali, eu te dou 4 anos, aquilo ali, todo mundo ia querer morar em Maria Joaquina, porque ia ficar um brinco, porque ia calçar rua, fazer um bairro recente. É um bairro praticamente de Cabo Frio que consegue se manter sozinho. Autossustentável. Exatamente. Eu falei isso, tenho repetido. Na campanha as pessoas me perguntaram: Alexandre, você vai brigar com Maria Joaquina? Eu vou brigar. Até já falei para a gente fazer uma ação, se for o caso do plebiscito, sem problema. Acho que a gente deveria fazer. Búzios até tinha que ter que votar. Eu acho que também outros prefeitos ficavam com medo de assumir ali a Maria Joaquina. Eu, pelo contrário. Não quis entrar num atrito, você acha? Eu acho que, eu não penso na questão política. Eu acho que Maria Joaquina tem que ter identidade. E hoje não tem, porque de fato, não é só o Zé ou outro que passaram, nunca ligaram. O último que fez obra lá foi a Laí Corrêa, que fez a praça. E isso deve ter, sei lá, ó, quantos anos tem a Laí? A Laí, mais de 10 anos. Você tem uma ideia, foi o último que fez uma intervenção dentro de Maria Joaquina como obra de infraestrutura mesmo. Senão nem isso acontecia. Depois desses tempos, Búzios praticamente, sem receber um real... É o que atende na saúde, na educação, entendeu? É uma pauta legal. Interessante, essa, interessante a gente levantar. Né? O que eu vejo, Alexandre, em você, eu vejo uma diferença. Você é um prefeito que... Você é visionário. Né? Enquanto todo mundo estava falando de ficar em casa, não sei o quê, você estava falando, não, a gente vai investir em Búzios para ter evento lá na frente, a gente precisa aquecer a economia, o negócio tem que andar... Você pensa completamente diferente. Qual a diferença, né, da vida, né, do empresário, né, que trabalhou a vida toda numa empresa particular, para agora o gestor público? Né? Porque você já disse que você não é político, você é gestor. Então, qual é a diferença? Qual a diferença da vida pública para a vida particular, das empresas particulares? A gente acaba reproduzindo muito aquilo que a gente viveu, a forma que foi criado. Né? Eu vim da Constituição Civil, entrei na política como um teste, sem querer, eu não, nunca gostei de política, para ser bem sincero. É brincadeira. Sou radical. Não. Se eu chegar num lugar, você vai me ver dentro de uma igreja, qualquer lugar, eu vou sentar lá atrás, eu nunca vou para frente, eu não gosto de aparecer, é o meu jeito. Se me perguntar, eu respondo, se não perguntar também, eu fico na minha. É o meu jeito. Diferente do político. Político quer aparecer, político quer falar alto, quer fazer propaganda, eu já sou diferente. Por isso que eu digo, eu sou gestor mais e não reservado. Político. Mais reservado. Sempre fui assim. Se eu me disser assim, qual é o melhor lugar do mundo? Eu vou dizer meu sofá, minha casa, em frente da televisão. Só não consigo assistir Netflix, porque eu boto lá, o filme começa, eu já estou dormindo. Mas faz parte. O pessoal pergunta, vem cá, mas com toda a correria você dorme bem?
dormir. Eu falei, rapaz, se é uma coisa que eu faço bem é dormir. Eu chego cansado e graças a Deus, tenho um bom sono. Mas eu acho que quando eu vim pela primeira vez como teste, eu ganhei como vereador em 2004. Uhum. Logo em seguida, fui vice-prefeito e depois, como vice-prefeito, secretário de saúde e administração. Perdemos a eleição em 2012. Em 2016, eu fiquei em segundo lugar, considerado eleito, já com problema do antigo prefeito. Em 2020, nós ganhamos a eleição. Eu ganhei a eleição sempre pensando no seguinte: eu tenho que poder fazer. Se eu fizer muitos acordos, muitos compromissos que a gente vê politicamente acontecendo, eu não governo. Sim. Se for para não governar, eu fico em casa. Eu vim para fazer diferente e fazer a diferença. Não para ser melhor que a IB, mas para deixar um legado para uma cidade, sim, que eu escolhi para viver, que meus filhos nasceram. Até, sim, porque Búzios, na última gestão, foi uma cidade que saía, entrava. Saía, entrava. Então, praticamente, não teve gestão. Ninguém consegue trabalhar ser prefeito de uma cidade. De dia é um prefeito, à noite é outro prefeito. Aí troca secretário, entra secretário. Então, isso você acha que, tipo assim, essas trocas todas que houve em Búzios te atrapalhou a fazer uma gestão para poder colocar a cidade em ordem nesse primeiro ano de governo? Não, para mim não, porque como eu já tinha sido secretário, eu defendo isso, Cláudio. Eu acho que a pessoa, antes de ser prefeito, ela tem que ser vereador, ela tem que ser vice-prefeito e, no mínimo, secretário, para ter noção do que é a máquina pública, porque, infelizmente, eu te digo, foi feito para dar errado. Toda a burocracia do nosso país e da legislação foi feita para atrapalhar. Você pega outros países aí, que um funcionário recebe, te dá recibo, tira teu documento, entrega na sua mão, na hora. Não, aqui você tem que tirar uma guia, vai no banco, paga, abre processo, espera. É uma morosidade. Cria-se uma burocracia que, ao invés de facilitar, atrapalha e ainda, com isso tudo, ainda tem corrupção. Então, o sistema, ele é muito ruim. Você tem que bater uma meta de 25% de educação, que não quer dizer que tenha uma qualidade. Quantos municípios gastam muito e a qualidade de ensino é muito ruim? Verdade. Aí você tem um teto de gasto de 54%, que é o máximo que você pode gastar com o pessoal, e aí eu pergunto o seguinte: o município, ele presta serviço ou vende produto? Ele presta serviço. Uhum. Por que ele tem que ter um limite? Eu, por exemplo, a minha folha ficou em 39 o ano todo, mesmo entrando em aulas, contratando professores, mas eu economizei, porque eu sabia que em algum momento, e é o nosso desafio, o desafio de qualquer gestor, é fonte zero. O que é fonte zero para a gente? É arrecadação própria, que é com ela que a gente paga o pessoal. Não é royalty. Não é debate na Câmara, muitas vezes, e aí eu tive até que explicar isso outro dia. Ah, o município de Búzios vai aumentar a arrecadação, vai, de royalty, de arrecadação própria, nós batemos recorde esse ano. Mas porque fizemos uma anistia, onde eu tirei juros e mora, ainda parcelei. Porque você não tinha recurso. Se eu pudesse pagar à vista, eu tinha pagado no início do ano. Então, botamos em 12, 24, 36, para quê? Pensando que a gente pode arrecadar um pouquinho por mês, você pode pagar um pouquinho por mês e ter a tua ficha limpa como bom pagador. Então, e depois de uma pandemia, era tudo que a gente precisava. Então, eu acho que a diferença de mentalidade administrativa que você perguntou, Luiz, é justamente essa, é pensar na população, é pensar como você pensaria na outra ponta, porque muita gente assim, não, eu sou prefeito. Não, eu não sou prefeito, eu estou prefeito. Uhum. Vai passar 4 anos, se eu não estiver na reeleição, eu vou voltar a ser um cidadão comum, que não tem a responsabilidade do cargo. Então, eu acho que é pensar no outro, isso faz a diferença. Entendeu? Você pensar, bom, eu como contribuinte, eu sofri. Imagina. A gente tem dificuldade. Então, quando eu estou do outro lado, eu penso o seguinte: bom, como eu queria ser atendido numa prefeitura, num hospital, entendeu? Como eu quero que meu filho nasça numa maternidade. Então, eu acho que se colocar do outro lado é muito importante. E na questão do empresariado, a ideia é flexibilizar ao máximo, é desburocratizar. A gente estava falando aqui de Vinícius Fará, lá de Trejis, na Terra Natal. É justamente o que tem se falado: desburocratizar para geração de emprego, por isso que não fechei a cidade. A ideia é fomentar mesmo para que as pessoas ganhem recursos, porque o pior do que a pandemia, você está dentro de casa, não tem o que comer, nem dá para os seus filhos. Então, eu acho que tudo tem um meio termo. Eu acho que o segredo de qualquer coisa, não é só de gestão, não, é o segredo de vida, é ser equilibrado, é ser moderado, sabe? E eu acho que a nossa gestão tem sido isso, tem sido do diálogo. Enquanto o prefeito dá uma bebidinha na água aqui, a gente tem aqui, ó, a participação da Isa Rodrigues, que ela diz o seguinte: acho ótimo fazer eventos, porque as pessoas precisam trabalhar o ano todo. Uma cidade turística não pode funcionar só no verão.
Tá aí a opinião da Isa. A Winnie Santos, né? O Winnie Santos aqui fala aqui, ó. Maria Joaquina é Búzios, 100%. Bate palma aqui, gostou muito da resposta do prefeito em relação a Maria Joaquina. E aí a gente pode ver que o povo, como eu falei aqui, o povo de Maria Joaquina quer ir para Búzios. Eles querem. Eles querem ir para Búzios. Não querem ficar em Cabo Frio? Com toda a razão. O Cabo Frio não investe, infelizmente, da gente. Gosto muito do Maria Joaquina, mas eles querem ir para Búzios. É um direito deles. Se eles moram lá, eles sabem. Exatamente. Né? Eles sabem o que é melhor para eles. Mas antes, prefeito, eu queria entrar numa situação aqui, que é em relação ao Fundeb. Né? Encontrei alguns professores hoje, vindo para cá. Tem muita gente na nossa live aqui, estão falando, do Fundeb. E o que aconteceu de verdade ali em relação ao Fundeb? Porque eles estão falando de o dinheiro vai sobrar, o prefeito tem que investir aqui, o que o prefeito vai fazer com essa sobra do Fundeb? E a polêmica do Fundeb não está só em Búzios, está em diversas cidades. Sim, cidade. Cabo Frio também teve essa polêmica, São Pedro também teve. Eu passei semana passada, todo explicando isso. O que acontece? O Fundeb aumentou um pouco o recurso de repasse. Eu tenho que fazer um fechamento para ver o que vai sobrar. Sobrando, a gente pode. Tem pessoas que estão dizendo, cadê o nosso dinheiro do Fundeb para pagar o abono? Não vem dinheiro do Fundeb para pagar abono, vem para pagar salário. Sendo muito claro e honesto. Só que a Lei 173, ela até então estava uma polêmica. Ela proíbe qualquer tipo de abono, de aumento de salário nesse período de pandemia até 31 de dezembro. Então, o que acontece? Eu posso, pela legislação, até então, se não mudar, porque está toda hora mudando, a gente está com parecer do Tribunal de Contas, por exemplo, só os professores, só quem está dentro de sala de aula que podia. Ah, um agente de secretaria, um apoio pode. Então, ficou aquela dúvida, o porteiro não podia. E aí, como é que eu atendo uma categoria e todos os outros que trabalharam o ano inteiro? Que justiça é essa? Se sobrar, eu falei com eles, se sobrar do Fundeb, eu vou fazer o abono, até porque eu mandei a lei para a Câmara autorizativa, para ficar autorizado a pagar até R$5.000, dependendo da sobra, se sobrar. Mas eu não posso pegar o dinheiro do salário, dar abono e atrasar o meu salário. Então, isso de forma nenhuma. Então, isso já deixei claro. Eu entendo que o abono é bom para todo mundo. Claro, um dinheirinho a mais. Só que, primeiro, se sobrar, eu até dou abono, tanto que eu já fiz a lei. Mas não é justo, porque os outros não podem receber. Todos os outros 3 mil funcionários não podem receber. Sim. Então, eu entendo, outros municípios estão fazendo isso, só que eles não tiveram aula o ano inteiro. Muitos não conseguiram começar, como nós começamos em abril, depois em agosto com o Ministério Público, já presencial, e ônibus que a gente colocou para buscar os alunos, foram mais de 20 ônibus, porque até a salineira não estava pegando os alunos, inclusive do ensino médio, um problema que nós enfrentamos aí. Então, a gente já está com atividades e gastos pela educação, investimentos pela educação, já de muito tempo. Tem cidade que não começou. Caramba, não conseguiu colocar o aluno dentro de sala de aula. Então, não teve gasto. Então, esses municípios não sabem o que fazer com os 70% do Fundeb. Porque 70% pode investir em salário. Os 30% tem que ser em equipamento e assim... Melhorias, ônibus e assim sucessivamente. Então, essa é a explicação. Eu mandei a lei. Se tiver recurso, nós vamos fazer. Só tem um problema. Que dia 20 é que entra o último repasse. O que é ruim é que a gente não sabe quanto vai entrar. Então, não sabe. Não, fica uma interrogação. Final de mês eu tenho que fazer um fechamento. Já teve ano aí que entrou dia 30 de dezembro. Aí eu tenho que fazer os pagamentos 31. Olha só que coisa de doido, que eu tenho que fazer ainda nesse ano. Ainda nesse ano de 2021. Então, é muito complicado você mensurar se ainda não veio o último repasse. Porque não está vindo fixo, esse mês vai vir 4 milhões, 2 milhões, não. Está variando. Pode vir 2, pode vir 5. Então, se eu me comprometer, eu tenho que cumprir. Então, por isso que eu sou muito coerente naquilo que eu falo e que eu faço. Por isso que eu deixei a lei autorizativa para pagar até R$5.000, tendo Fundeb de sobra para fazer esse abono, já que ele vai ter que vir não como abono, até então como apoio tecnológico. Eu soube que já estão votando em Brasília, fazendo algumas mudanças, mas seria um apoio tecnológico para não dizer que é abono. Tanto que eu já paguei o quinquênio de 2012, que não pagava esses anos todos. Caramba! O enquadramento de boa parte deles. E os que eu não pude pagar esse ano, em janeiro eu vou pagar. Porque é um direito do servidor e eu tinha recurso. Agora, interessante a crítica, não recebi o quinquênio desde 2012. A gente paga, não agradece.
só reclama daquilo que não recebeu. Então, é complicado. Entendo, o ser humano é assim. Ao invés de agradecer o que nunca tiveram nesses 12 anos, e a minha preocupação, para ser bem claro, é, em março, a expectativa é muito grande de todos os servidores. Por quê? 2 ou 3 anos que não tem um aumento na cidade. Vai ter aumento. E a minha data base, em março, tem que ter... Já está deficitário o salário. Qual é o ano? Desde quando que não tem aumento? Eu acho que desde 2019. Desde 2019. E agora em março... Tem que ter, porque aí acaba a lei 173, em 31, e nós temos que, pelo menos, readequar esse salário. E é então, definido isso praticamente que só dê em março ou não? Não, tem que ser. Dia 15 de março é a nossa data base. Então, eu entendo que a gente está ali circulando entre 6% e 9%. Aí a gente está levantando em estudo algumas categorias até um pouco mais. Você imagina que um técnico de enfermagem ganha R$ 1.200. Uma merendeira está ganhando R$ 900. Como assim? Um absurdo. Um absurdo. Nós temos aí outros funcionários, tudo nessa casa de 1.200, 1.100, assim que nós pegamos o município. Então, como é que você valoriza um profissional desse num ano que você não pode dar aumento? Olha que complicado. O Jefferson Rodrigues está participando aqui, está falando aqui para a gente aqui, ó. A galera reclama demais, nem Deus é suficiente para vocês, todo mundo preocupado com o seu próprio umbigo, tá? Aqui a opinião do Jefferson Rodrigues aqui, que está na nossa live. Agora o prefeito, o Glauber, ele deu uma aula de gestão aqui, realmente, uma aula de gestão. Meu Deus, né? O nosso amigo Marcos Serpa sabe, né, aquela aula de gestão que a gente tem, né? Agora, uma pauta, como a gente está falando um pouco de educação, Hoje saiu uma publicação falando que a justiça determinou que Búzios transferisse o ensino médio para o Estado. Fala um pouco para a gente sobre isso. Sim, é uma briga que a gente está lá. Até então estava fazendo uma transição de forma harmoniosa. A comunidade escolar do Paulo Freire recusou ir para o Estado. Eu atendendo, a gente sempre fez aquela escola de ensino médio, desde sempre. A prefeitura sempre cuidando dela. Sempre cuidando, na verdade nós construímos. Nós temos lá o Botas, tem uma promessa de uma escola do Estado há 100 anos. Esse ano, a primeira coisa que eu fui fazer, pelo contrário, foi até ano passado. Eu fui no secretário, que na época era um outro secretário, me atendeu muito bem, e esse também me atendeu muito bem. E eu cobrando essa escola de ensino médio, que vai ser do lado da FAETEC, o município doou 5 mil metros quadrados para o que o Estado fizesse ali na Rasa. Até porque a demanda da escola da Rasa de ensino médio é muito grande. Só que até agora não saiu. Então, o Ministério Público entrou para que a gente fizesse de forma harmoniosa. A comunidade achou melhor que não, então eu me posicionei. Olha, a gente não quer, a gente vai ficar mais um ano. Eu passo a escola quando vocês tiverem a de vocês. Porque eu não acho justo nem essa decisão, para ser muito claro, tá? Isso é obrigação do Estado. Tinha que obrigar o Estado a assumir os alunos. E os custos não, também, né? Exato, claro. Não eu passar. Né? E o Estado estava negociando comigo, nesse repasse, que eu tinha que dar a escola Paulo Freire por tempo indeterminado e eu ainda tivesse que pagar o salário dos professores. Eu falei, se eu vou dar, eu continuo fazendo. Por que eu vou passar? E tantos anos disso, por que agora no meu primeiro ano eu tenho que resolver o problema? Por que não obriga o Estado a alugar um prédio e botar esses alunos lá? Nós temos muito mais alunos atendidos pelo município de ensino médio do que o próprio Estado. Porque é muito fácil ser chamado de estadual, mas a prefeitura arcando com todas as despesas sem o recurso do Estado, né? E sabe que, só para vocês entenderem a questão de gestão, é que todo esse investimento no Paulo Freire não computa para os meus 25%. Porque como isso é a função do Estado, nada computa. Então, só conta como investimento em pessoas, em formação, para querer formar os nossos alunos. Só para deixar claro, prefeito, aqui, né, a prefeitura não tem obrigação de custear o ensino médio. Só para deixar claro. Isso é a obrigação do Estado. É a obrigação do Estado, só para deixar claro. E o senhor está fazendo aquilo ali, está custeando. Custeando. Né, de forma, né, sem precisar. Sem precisar. Obrigação de fazer. Né, e os caras estão tentando dificultar o máximo possível, né, do prefeito aí fazer esse tipo de trabalho. Agora, prefeito, praticamente a gente já está no ano que já está terminando. Tem novidades
para Búzios agora nesse início de 2022? O que o senhor tem de novidade para a cidade, projetos? No verão, a gente fica mais preocupado com a gestão, cuidados turistas. Uma coisa que é inovador, que eu fiz em 2009, quando secretário de saúde, era um posto de atendimento que está no meu programa de governo, que é para atender emergência a todo o pessoal do centro Ferradura Tartaruga. Porque do centro até o hospital, com aquele trânsito do verão, é complicado. Então, a pessoa passou mal, vai para o posto da Ferradura, que nós vamos ter emergência ali durante o verão e nos finais de semana de feriado. Isso já era uma coisa que eu falava, porque, de repente, não dá tempo da pessoa sair do centro passando mal e chegar no nosso hospital. Então, esse é um ponto que a gente vai criar, que faz parte do plano verão. Vou aumentar o contingente para tomar conta na questão ordenamento de praia, porque senão vira uma bagunça, a gente pegou muito pesado. Incomoda muito o turista se você tem uma quantidade de ambulante excessivo nas praias. Então, quem está cadastrado vai trabalhar, já deixo aqui o recado. Quem não está, não vá, que vai perder a sua mercadoria. E a gente está tentando, nesse período, manter o ordenamento. Tá? Mas, posterior a isso, nós teremos muitos eventos. A gente está aí com tudo engatilhado para a gente fazer o estadual, a abertura do estadual de motocross em Búzios. Oh, isso para março. Está nos surgindo aí o LFA, que é a entrada do UFC. Que legal. Que é de luta para maio. Eu quero tudo fazer na cidade. Tudo na cidade. Eu quero fazer um encontro de carros antigos, como nós fizemos agora em dezembro, só que eu quero fazer em maio ou junho, que a gente vai divulgar em Águas de Lindóia, que é o maior do Brasil. Então a gente está programando vários eventos. Vai ser um ano de 2022 de muitas atividades, muitos eventos na cidade, né? Fora outros que a gente está querendo levar, que a gente vai divulgar. Uma coisa que é inovador e que eu fiz essa semana, não divulguei, vou divulgar aqui para você em primeira mão. Eu já falei. Corte, diretor. Exclusiva de Búzios aqui. Mas agora, de fato, está consumado que a gente está desapropriando agora uma área de 935 mil metros na Bahia Formosa para fazer o autódromo. Autódromo em Búzios. Que legal. Que legal, hein? Diretor. Tem que ter um corte de autódromo e armação dos Búzios. E outra, apesar, Búzios é uma cidade que, tipo assim, é muito bem falada, sim, né? Búzios é praticamente a única cidade que eu vejo as novelas da Globo. Eu acompanho muito novela da Globo. Sim, eu também gosto. E a Globo cita muito Búzios. É Malhação, cita Búzios. Novela das 8, das 6, tudo. Manoel Carlos é apaixonado. Adoro Búzios. Tá passando essa reprise agora no canal Viva, Paraíso Tropical. Paraíso Tropical, Gilberto Braga. Praticamente umas 30 cenas da novela tem Búzios. A Orla ali, Brigitte Bardot ali. E fora os artistas da Globo, que também tem propriedades, sim, na cidade também, né, prefeito? Sim. Muitos, né? Estou Marcos Paulo, ele tinha casa na Rua das Pedras. Ó, um ator que passou mal o ano passado, Tony Ramos. Foi atendido em Búzios. Tem casa Tony Ramos. Ferradura ali. Foi atendido em Búzios. E elogiou a saúde de Búzios, falando que foi super bem atendido. O Marcos Paulo, que ele estava citando aqui, o Marcos Paulo era apaixonado por Búzios, mas muito apaixonado. Eu me lembro que uma vez eu tive a oportunidade de entrevistá-lo na época, estava começando o jornalismo, e ele falava que o sonho dele era construir um Projac em Búzios, mas um novo Projac da Globo em Búzios. Quer dizer, e a Globo ama Búzios. O doutor Roberto Marinho, final, doutor Roberto Marinho, amava, gostava muito de Búzios, tá? Inclusive, e não gostava de ficar frio, sabia? Não, sério. A Globo faz novela aqui em Cabo Frio, coloca um nome lá do cacete a pau e não fala Cabo Frio. Teve uma novela das nove, né, que os caras se passavam em Búzios e tal. Aí Búzios era maravilhoso, não, Búzios, não sei o quê. Aí um bandido fugiu, não sei aonde. E rapaz, ele foi pra Cabo Frio, se escondeu em Cabo Frio. Rapaz, o pessoal de Cabo Frio ficou irado, cara. Ficou irado. Houve uma novela também há pouco tempo, Verão 90, foi gravada, sim, em Arraial do Cabo, citar Arraial do Cabo, a novela se passou em Cabo Frio, sim, também, e não citaram Cabo Frio. Parte dessa novela se passou até na passagem, usaram o arco do canal, sim, ali, sim, e não citaram Cabo Frio. Agora,
Búzios é citado e Arraial é citado. Mas Búzios agora, com muito mais frequência. Outra cidade que eles também citam muito também é Iguaba, mas quando vai falar coisa, fala mal. Fala assim, ah, eu vou, mas não, eu Búzios, vou lá pra Iguaba, que eu não sei o quê. Mas Búzios virou algo chique, virou algo realmente, poxa, vou pra Búzios. Agora, você acha que essa atração de Búzios toda, tudo que é Búzios hoje, você acha que surgiu tudo por causa de Brigitte Bardot? Ela foi o alvo disso tudo aconteceu, o que é Búzios hoje? Eu acho que Brigitte, ela divulgou para o mundo que era uma vila de pescadores, né? Que já era muito conhecida, que já tinha artista, que as pessoas iam para ficar como ela foi, para ficar isolada. Ela queria paz. Sim. Quando souberam que Brigitte ia para Búzios, justamente ela, assim, um tempo atrás, ela falou isso. Essa Búzios de hoje não é Búzios que eu queria, o que eu conheci, o que eu gostei. Porque hoje é badalado. E não era isso que ela queria. Ela queria um local, como ela tinha de andar na praia à vontade, ninguém pedir autógrafo e nada disso. Ela divulgou para o mundo, mas Búzios sempre foi Búzios, né? Búzios era uma vila de pescadores e quando você olha para a característica da nossa península, é diferente de tudo. Sim. É diferente de tudo. Sim. Eu estava falando com um amigo essa semana e falou, olha, já fui para vários lugares do mundo, mas não tem nada igual a Búzios. Você que tem uma ideia, você do lado direito vai para Jeribá, vai para Tucuns ou vai para Ferradura, você tem água gelado. Você mudou o lado, vai para Tartaruga, Manguinhos, você tem água quente. Onde é que você vê isso? Eu acho, cidade. O único problema que eu acho de Búzios, eu já curti praias lá, eu acho que, tipo assim, o mar é muito agitado. É muito. Depende, principalmente a Jeribá. A Jeribá ali, ela é muito agitada. Agitada ali, e gelada. Gelado, o mar é bem aberto mesmo. Mas essa parte é boa, ali é mar aberto. Por exemplo, o surf foi ali. Então nós temos onda. Agora, do outro lado, já foi na Tartaruga? Não. Já foi em Manguinhos? Uma água quentinha, coisa maravilhosa. Eu já fui na Ferradura. Ferradura é gelada, porque é também do lado direito, João Fernandes. Na época, quando eu fui na Ferradura, eu não tinha carro, né? Quando eu vim morar em Cabo Frio, né? Andou, aí eu fui pra Búzios, aí eu e minha esposa, a gente falou, não, vamos pra Búzios, vamos passear, fizemos um passeio de barco ali, tá? Aí eu olhei no GPS e falei, pô, praia é perto. Pô, mas aí eu falou assim, não é perto não, é longe pra caramba. Eu falei, não, tá aqui no GPS, tá falando que é perto. Ó, eu peguei ali aquela área da Ferrari, senta ali na delegacia. E você vai embora, Luiz, e não chegava. É meio coisa, tu tinha que pegar pra caramba. Ali, logo em e seguida. Eu fui embora e não chegava. Eu acho que a mais perto do asfalto é a Jeribá. E a Tartaruga? É um quilômetro. Tartaruga é também é quilômetro, um quilômetro, mais ou menos, 700 metros. Agora, mas a Ferradura, você entra na delegacia e vai embora direto. É, não. Se você pegar depois da delegacia, a primeira esquerda, tu entra ali quase no começo dela. Quase no começo. Senão você vai lá para uma prainha que também, no final da Ferradura, tem uma prainha maravilhosa. Uhum. Água mais quentinha um pouco. Porque ali a Ferradura é mesmo um formato de Ferradura. É, né? Ela tem. É uma praia maravilhosa. E você olhar por cima assim é outra coisa. Búzios, a gente estava falando aqui, Búzios é Búzios. É diferente. Luiz, só uma pergunta antes de passar para você, prefeito. Agora num ponto, questão política. Como que é a sua relação com a Câmara de Vereadores de Armação dos Búzios e com o governo do Estado do Rio de Janeiro? Bom, a relação com os dois é muito boa. Nós temos 9 vereadores, só um se posiciona à oposição. Por incrível que pareça, é o filho do prefeito, que eu fui vice, que sempre foi meu amigo. O Mirinho Braga. Engraçado, né? Mas faz parte. Eu fui vereador na época, que era Tuninho, e Mirinho não era prefeito. Eu defendia, sempre fui batalhador naquele grupo, defendendo. Mas faz parte. Acho que a decisão de cada um é individual. Acho que gratidão é bom ter, mas deixo para cada um decidir se tem ou não. Mas a Câmara é uma Câmara coerente, até o vereador de oposição, ele é bem coerente. Eu tenho um bom entrosamento com os vereadores, sempre faço reuniões, não sou de exigir nada. Ontem, por exemplo, 2 vereadores não entenderam a matéria, abdicaram do voto. Entendo e respeito. Até falo com eles assim, quando tiver dúvida, me avisa que eu peço para o procurador, quem entende da matéria, ir explicar. Porque o diálogo é importante. Eu fui vereador e isso para mim foi importante. Porque eu sei como você vereador se sente. Você sabe como que se debate dentro de uma Exatamente. Câmara. Vem um projeto de lei e você fala assim, bom, o que é isso aqui? Eu não sei qual é a finalidade dele. Então eu sabe entendo o processo, a dor deles. Sabe o processo que vai gerar ali, Exato. Como que é o trâmite. E você tem que votar sim ou não. Então se você vota numa coisa que você não entende e às vezes você não defende aquilo, é ruim para você. Então eu entendo, eu acho que
não sou radical, não, não tem que ser ditador, está comigo ou não está comigo. Eu acho que tem que ser coerente, tem que ser inteligente. A diferença do gestor, né, para o político. Agora, em relação ao governo do Estado, com os deputados que a gente tem na região, qual que é a relação do senhor? Bom, eu tenho uma boa relação com todo mundo. O doutor Serginho é um amigo, apesar de ter ficado em partidos opostos, né, fomos adversários, mas é aquele lance que eu falei, acho que passou. Entendeu? É deputado da região, tem a FAETEC lá que atende a gente, outro dia ligou, a gente o que pode se ajudar por questão de cidade é importante. Eu tenho o Barcelá que tem nos ajudado muito, o Siciliano, o Altineu, pô, um cara fantástico, é um deputado federal. O governador, a primeira coisa que fez foi liberar essa obra para mim, que começou ali na estátua do Cruzeiro e vai até a Secretaria de Turismo, que muitos chamam de pórtico, e uma obra de 25 milhões. Como falei, liberou agora para licitar aquela ali de Campos Novos até o Cruzeiro, completando toda a nossa entrada, então isso é bacana. Estive na reunião lá, está fazendo repasse, é um governador que eu percebi que ele também não é muito político, porque ele está fazendo gestão independente. Ele citou, inclusive, Cabo Frio. Falou, estou mandando recurso para Cabo Frio, estou ajudando Cabo Frio, vou fazer não sei o quê, e olha que o prefeito lá não vai me acompanhar, porque eu estou olhando o Estado, não estou olhando posição política. Então, isso é um diferencial. Não era assim, nunca foi assim. O cara está contra mim, meu amigo, é meu inimigo, sim, e é tiro em cima dele. Então, essa mentalidade, eu acho que tem que ser da nova política, a gente tem que implementar isso. Primeiro é o cidadão, primeiro é a cidade, e a divergência política fica para a eleição. Quando vier a eleição, a gente vai discutir cada um de um lado, se quiser, entendeu? Uhum. Então, a relação é muito boa, e eu estou vendo o Estado investir. Sim. É para a gente terminar, Glauber, hoje, né, hoje ele teve nosso amigo, né, nosso amigo Amaury Valério, teve lá, na Rádio Onda, nossa amiga lá, e ele revelou o salário dele. Sim. 11 mil reais. Isso mesmo. Prefeito. E aí, Glauber, vale a pena o estresse com 11 mil reais? Não vale, não. Olha lá, o diretor dizendo que não. 11 mil reais? Para muito isso. Fora o desconto, né, prefeito? Não, e não tem, já com desconto. E já não tem o direito a 13º, nem eu nem meu vice. É verdade, não tem direito a 13º. Lá em Búzios botaram que não tem que ter. E como é que é isso, prefeito? É um estresse, porque o prefeito é prefeito 24 horas por dia, todos os dias, não tem feriado, não tem domingo, não tem nada, né, o prefeito está ali, né? Como é que é isso, prefeito? Vale a pena, prefeito? Bom, se você pensa em questão financeira, não. Se é aquele político que pensa no se dar bem e tal, alguns querem fazer tudo por dinheiro. Eu vou deixar aqui uma coisa que eu ia falar, acabei não falando, vou falar agora. Claro. Eu nunca respondi a um processo de improbidade. Nunca respondi. Uhum. Então, isso para mim é uma honra. Eu tento sempre estar alinhado com o certo, com o correto, com o Ministério Público, com o diálogo. Mas eu acredito que dá para fazer. Sabe, eu não tinha esse salário antes de entrar. Eu tinha meus aluguéis, o meu trabalho, sempre corri atrás, sempre já fui corretor. Hoje cancelei meu crédito, ou pelo menos deixei inativo. Se você pensar assim, você não tinha esse salário antes, agora tem, é ruim. Uhum. Eu sei que a responsabilidade do cargo e o que você responde é muita coisa. Né? Mas como meta, como quando você vê, por exemplo, quando eu vi o coral cantando, que era um sonho que eu tinha de fazer essa apresentação de Natal para a minha cidade. Sexta-feira passada, pô, foi a coisa mais linda. Não tem preço. E nenhuma cidade na região fez o que foi feito. Não tem preço. Agora, não sei se você viu o vídeo, depois te mando, se vocês quiserem botar. Eu vi, ficou muito bonito. Eu vi na a página da prefeitura, divulgou ao vivo. Agora, prefeito, igual o senhor teve aí um cronograma, que o senhor foi vereador, secretário, pulou para prefeito. O senhor tem, depois que passar esses 4 anos, com certeza deve tentar uma reeleição e tem outros objetivos? Ser deputado, federal, estadual? Não, no máximo o que eu penso hoje, até porque quando você tem uma linha, uma conduta, quando você não aceita algumas coisas, é difícil você estar na política, tá? Sendo bem claro aqui. Eu nunca tive sonho de ser deputado, não mesmo, nunca pensei nisso. Não me vejo, porque como eu sou muito caseiro, esse negócio de ficar indo para o Rio, para Brasília, nem pensar. Eu me deu um mandato, dizer assim, tu tem que toda terça para Brasília voltar aqui, então eu agradeço, muito obrigado. E eu não me vejo muito com perfil legislativo, apesar de ter sido vereador. Porque quando você é um, no exemplo aqui,
um de nove, onde você não decide absolutamente nada, é complicado. Então, eu acho que tem gente que tem um perfil de legislativo, tem gente que tem um perfil de executivo, que quer fazer, que quer tocar, que quer executar. E o outro tem ali o perfil de ser legislativo, aquela, sabe, eu respeito, é chamado, eu acredito nesse chamado específico. Eu, quando fiz um ano e meio de vereador, meu amigo, eu tinha certeza que eu não queria aquilo nunca mais para minha vida. Nunca mais. E eu falei isso, eu expressei isso. Falei, olha, não sou mais candidato a vereador. Na época, a gente tinha ali a pretensão de ser vice, ó, ou eu vou ser vice ou não vou ser nada, mas o vereador não vem mais. Gente, eu quero agradecer, Glauber, aqui a presença do prefeito, né? Sim, chegamos ao final. Infelizmente, entrevista legal, gostosa, né? O final é essa. Gostosa. Agora, Luiz, só uma brecha rapidinho, claro. Uma situação. Claro. A minha área no jornalismo, eu sou um jornalista na área mais policial, não muito da política. E eu cubro muito, tipo assim, assalto, acidente, e eu tenho, nesse tempo para cá, eu tenho pegado muito acidente naquela estrada de Búzios, principalmente ali na Baía Formosa, e acidentes fatais. Semana passada teve um acidente de carro com moto, com motoqueiro, que ele morreu na hora. E quando eu sempre vou no local, faço live, mostro, e os internautas sempre vêm reclamando de sinalização, iluminação, que não tem um quebra-mola ali nas vias. O que precisa? O que está faltando ali para poder trazer mais segurança ali naquela área ali? Bom, ali, Glauber, ele é uma via estadual. Tá? Já pedi ao Estado para botar um radar. Por certo, por lei, não pode ter quebra-mola em via estadual. Agora, a imprudência não tem quebra-mola, não tem radar que cubra. Porque eu já vi moto, depois do radar no local, ele vai para acostamento. Sim. E desce o couro. E o acidente que aconteceu ali, eu não sei se você viu como foi, se você pegar as câmeras. Ele foi um acidente absurdo. Dois carros e uma moto. A moto bateu atrás do carro e caiu embaixo do carro, outro carro que vinha. Que ele já queria ultrapassar. Então, contra a imprudência e irresponsabilidade, é muito difícil você ter previsão. Eu acho engraçado, e sempre bati muito nessa tecla. Não, e o problema é que as pessoas acham que a culpa é da prefeitura. Porque eu vejo muita gente nos comentários falando: ah, mas a prefeitura não faz nada, mas não tem sinalização, que não tem isso, que não tem aquilo. E às vezes não é também. É o que o prefeito também falou, a imprudência. Às vezes as pessoas. Tipo assim, você quer cortar o carro, mas não dá para cortar, acha que vai dar tempo e não dá tempo. Exato. E com aquele acidente, eu até pensei que fosse igual, teve um outro que também foi imprudência. De dois carros também. Acho que foi perto, que atropelou alguns meses atrás. E teve recentemente, num dia que estava chovendo muito, teve com dois carros em frente praticamente ao hospital ali. Um carro foi cortar o outro e veio uma moto. A maioria dos acidentes é imprudência. Mas naquele dia eu mandei tirar todas as placas de saída do posto de gasolina, porque também a gente entendeu que tapava a visão. Mas não era nem isso, porque eles já vinham na via, não estava saindo do posto. Tá? Mas eu já pedi ao DR para fazer aquela iluminação. Até o DR foi engraçado, porque eles foram me perguntar: prefeito, o que você precisa da gente? Eu preciso que vocês façam o serviço de vocês. Porque o asfalto tapar buraco na via do estado e botar iluminação, mas, e fazer a poda. Mas tem trechos de Búzios que o asfalto é bom. Sim. O que falta um pouco mesmo é a iluminação naquele iluminação trecho. E menos imprudência de motoristas. Eu já passei ali de madrugada, ali é bem, bem coisa. Luiz. Prefeito, eu quero agradecer a sua presença aqui. Abrilhantou demais aqui no nosso Air Lagos Cast. Bom. Muito legal. O senhor é bom de entrevista. É bom de entrevista. A gente queria deixar aí uns minutos finais, claro. Mandar um recado aí para a galera de Búzios, os buzianos aí que estão nos assistindo. Já. Armação dos Búzios. Eu só tenho a agradecer, Glauber, Luiz, o carinho de vocês aqui. Como a gente faz live toda semana, eu fazia na sexta, agora estou fazendo na terça. Eu até brinquei aos professores, meu carinho, meu respeito. Mas a minha responsabilidade tributária tem que ser maior pensando em todos os funcionários. Sim. Meu desafio era salário desse ano, graças a Deus. Paguei metade do 13º em julho e agora já está pago o 13º, semana passada. Estou botando salário em conta dia segunda-feira agora. Então, eu tenho que ter essa responsabilidade para todos, não só para uma categoria que eu respeito demais. Tá? Agora, agradecer o carinho que a população tem por mim. Até eu estava com outro dia com o prefeito de fora.
E eu fui tomar o café com ele. E eu ando muito à vontade, tá? Uhum. Alexandre, bota a tenda. Falei, pelo amor de Deus, vai lá no palácio. Falei, amigo, eu vou do meu jeito, eu vou com a minha social. Eu já ganhei minha eleição, governador que ganha dele. Né? comigo. E eu sou muito original mesmo, sabe? Então, e as pessoas se aproximam de mim, e a gente criou o PAP, por exemplo, hoje avançado da prefeitura, na Sembraça, subprefeitura na Rasa. Eu atendo também fora e atendo ali. Então, para mim, é muito interessante. E eu conversando com esse prefeito, falou, cadê teu segurança? Falei, meu amigo, se eu tiver que andar com segurança, eu saio desse troço. Porque se eu não tiver liberdade de andar na minha cidade, cidade que eu amo, esquece. Não tem condição. Entendeu? E é por isso que eu sou do diálogo, não sou arrogante com ninguém. Então, isso é importante. As pessoas mudam, às vezes, por um cargo. Uhum. Ou porque está vereador, porque está prefeito, porque está deputado. O tempo vai passar e vai passar. É só momentos da nossa vida. Porque é um lugar que você é passageiro. Exato. Verdade. Então, eu só aqui nas considerações, eu só quero agradecer o carinho da minha população local. Eu achei legal, porque todo mundo elogiou muito o enfeite de Natal, que não tinha muitos anos, e trouxe um clima diferente, sim, a cantata, e a gente precisa disso, sabe? Natal é vida, e a gente viveu um ano de tanta tristeza, com tanta luta, pandemia, quantos amigos a gente perdeu, e tá reconstruindo isso tudo de novo aos poucos, é muito bacana, né? E esse ato que a gente fez de enfeitar para o Natal, você gastou 1.700.000, não, eu fiz 1.700.000, disponibilizei 1.000.000. E todo mundo elogia Gramado, está gastando 22 milhões lá. Petrópolis gasta mais de bilhões, que tem a avenida. É. Petrópolis coloca iluminação até no último teto da catedral. Então, é o seguinte, ano que vem nós vamos investir muito mais, porque o turista vai vir para a cidade, não é só para a praia, mas para ver o embelezamento de um Natal de luz da nossa cidade, entendeu? Então, eu acho que a gente tem que investir para que as pessoas possam crescer, e aí levanta a moral, como você acabou de falar, a gente vem de um ano ruim, perdeu muitos amigos, a gente tem que agradecer a Deus por estar aqui, por não ter passado, porque muentos passaram, né, que ou perderam entes queridos, ou perderam teve a vida. Gente perdeu a família inteira e está devastado com uma situação. Eu aqui nas considerações finais só tenho a agradecer a Deus, a vocês, a nossa população que votou em mim, confiou, e o que eu puder fazer de melhor para a nossa cidade, eu falo muito também de região, a gente não faz só para Búzios, acho que o autódromo vai ser regional. Esse maravilhoso. Falando com o Fábio do Pastel. Fábio. Imagina, é receber Lewis Hamilton gravação dos Búzios. Se não for Fórmula 1, já estoque carro. Já ajuda a estocar, é verdade. Que eu nem penso tão grande assim, não. Tá? Mas a gente tem que pensar grande, né? Pensar grande. Pensou? Já o autódromo já um. Pensou um o Brasil ser campeão numa Fórmula 1 em armação dos vai entrar pra história do mundo. O cara vai comemorar mergulhando na praia de Jeribá. Demais. É isso aí, Luiz. Obrigado. Agora a gente volta só o ano que vem, né? Ano que vem, o último programa foi hoje. O prefeito aí fechando com chave terminamos de ouro. Chique, né? Entendeu? Aproveitar aí, né? Que como vai ser o último podcast desse ano, desejar um Feliz Natal pra todos que nos assistem. Um ano novo. E em janeiro promete, porque em janeiro, o ano que vem, é eleição brasileira aí. Vou deixar a palavra aqui, o Air Lagos vai cobrir aí, né, o autódromo aí, quando vai estar lá pra cobrir. Entendeu? Vai ser uma honra maravilhosa, entendeu? Porque, pô, eu já tô empolgado com essa história. Eu também tô empolgado, pessoal. Chegar lá entrevistado, galera toda. Poxa, vai ser maravilhoso, cara. Fora Búzios, né, vai ser destaque em tudo. Meu Deus do céu. O único do estado, tá? O único do estado, verdade. Inclusive, nós vamos replicar, já temos autorização pra replicar o de Jacarepaguá. Caramba, olha só, ele é um gestor, visionário. Exatamente. A gente pode fazer, né? Crescendo cada vez mais, né, Luiz? Exatamente. Gente, obrigado pela audiência, último programa, agradeço muito. Lembrando que a gente volta na segunda semana, acho que é segunda semana, diretor? Primeira, terceira semana. Dia 13 de janeiro. A gente ainda não tem confirmado aí as pessoas, mas a gente vai ver. Mas creio que agora a gente vai. Como a gente já entrevistou quase todos os prefeitos, a gente agora vai começar na linha dos deputados. O diretor está pensando em ir numa festa dia 28 em Búzios. Uhum. Né? Lá, um show lá em Búzios, vai ter lá em Búzios. Fazer cobertura. O diretor está pensando nisso lá, ó. Está falando só nisso. Gente, muito obrigado, gente. Até ano que vem. Obrigadão. Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Obrigado ao prefeito Alexandre Martins, de Armação dos Búzios. É, tem uma amiga minha que fala, tem que falar Armação dos Búzios, não só Búzios. Armação dos Búzios. Tá? Então a gente está, gente. Nas minhas reportagens eu não coloco Búzios, não. Eu coloco Armação dos Búzios. Obrigado, gente. Até ano que vem. Valeu, obrigado. Tchau. Tchau.